Olá, boa noite pessoal. Hoje nós vamos estar falando com José Luiz Tejon. É uma satisfação estarmos aqui hoje para poder recebê-lo. Então... Olá, tudo bem? Boa noite, Tejon. Tudo bem com você? Como vai? É uma satisfação tê-lo conosco aqui. Há muito tempo a gente propiciar para os nossos seguidores e passando para todos essa satisfação de estar conversando com uma pessoa igual a você, que é um dos especialistas mais afamados do Brasil na parte marketing do agronegócio. Né? Gostaria de agradecer a sua presença aqui hoje, que muito nos engrandece. Né? Uma das minhas primeiras formações foi o MBA em marketing. Então, nós podemos falar assim que somos companheiros, né, Tejon? Sem dúvida. Pois é, e marketing não é compreendido, né? O que significa marketing, a maioria das pessoas não sabe. E aí é um problema, porque ao desconhecer o fundamento do que é marketing, é uma filosofia de administração. E muita gente confunde marketing com os serviços de marketing. Os serviços de marketing são muito. Vendas, promoção, assistência técnica, propaganda, etc. Pesquisa, são serviços de marketing. Mas marketing mesmo é uma filosofia de administração em que você dirige uma empresa, uma organização, colocando no centro dela aquilo que é a alma humana, né? Como que pessoas percebem as coisas, compreendem as coisas, necessidades, desejos, vontades, angústias, né? Sonhos. Então, marketing é uma filosofia de administração que está em toda parte. E no nosso agronegócio, então, ele é o que nos movimenta, porque quando alguém, um geneticista, cria uma nova semente, muito mais avançada e adaptada, por exemplo, à resistência a doenças ou pragas, ali aquele geneticista é um profissional de marketing. Ele está interpretando necessidades e usando a ciência para esse fim. Depois, digamos assim, os marqueteiros precisam decodificar aquilo, vender aquilo, promover aquilo, né? Levar aquilo para muita gente que não sabia que precisava daquilo. E, aliás, eu acho que um profissional de marketing não existe para fazer o que as pessoas querem, existe para descobrir aquilo que as pessoas precisam e que ainda não sabem que poderiam ter, né? Então, marketing é uma filosofia de administração. E quando o marketing entrou na sua vida, Tejon? Bom, eu sou urbano, né? Nasci em Santos e fui estudar publicidade e propaganda na Fundação Casper Libre em São Paulo. E logo de início eu acabei tendo um estágio na época numa das maiores empresas na época de vendas. Eu fui estagiário na área de marketing das listas telefônicas brasileiras, que é a empresa que fazia ela. E com 21 anos de idade eu estava estagiando nessa empresa. E à noite eu fazia um outro estágio sem nenhuma remuneração numa agência de propaganda. E nessa agência de propaganda tinha lá uma conta, um trabalho da Jato, Máquinas Agrícolas Jato. E chegou lá para fazer uma campanha para a Jato. E ninguém queria fazer, porque era um assunto chato. Aí caiu na mão minha do estagiário, né? E foi assim que eu acabei entrando para o ramo de marketing agrícola. Mas eu iniciei numa experiência muito forte de marketing, no sentido de concepção de produto, concepção de vendas, estimativas de vendas, estimativas de mercado, naquela famosa lá, né, que os jovens não devem
nem agora ter ouvido falar, mas que nos anos 70, 80, 90, era simplesmente uma máquina comercial extraordinária, que eram as listas telefônicas, onde os vendedores saíam todo dia para vender o que ninguém queria comprar. Então, uma experiência fascinante de marketing. E quando fui para a Jato, já com aquela bagagem inicial, foi muito, muito agradável a reunião dos conhecimentos do marketing urbano ao marketing rural, ali pelos idos de 78, 79. E sempre fica estudando. Você já começou, juntamente com a Jacto, você já começou a trabalhar, dar os primeiros passos no meio rural, né? A Jacto é muito presente no produtor, porque eu nasci praticamente no meio da cafeicultura. No decorrer da minha carreira, nós começamos a trabalhar frutas, verduras, cereais, em busca da certificação, né? Então, com isso, eu tive o prazer também de conviver muito com a Jacto, essa tão conceituada marca do agronegócio brasileiro, né? E quem é a biomarketing? Bom, a biomarketing é... A gente não se livra, né? A gente não se livra do passado, viu, Marco? Então, cuidado com a tua história, viu? Porque o passado pode te levar... a felicidade, o passado pode te condenar. Então, recado aí para a juventude. Cuide bem do seu momento presente, não é? Porque quando você estiver lá na frente, o passado é a tua vida boa ou a tua vida ruim. Portanto, a biomarketing é resultado dessa história em que eu já fui trabalhar no Estadão, estava... fora do mercado do agro, mas o agro nunca me abandonou, porque eu acabei sempre, de algum jeito ou outro, estando ligado a ele. E quando saí do grupo de São Paulo, uma área muito grande minha de consultoria, de conferências, de palestras, nas áreas urbanas, mas o agro sempre me chamando. E aí surgiu um dia uma moça no meu escritório em São Paulo que estudava na ESPM, na Escola Superior de Propaganda e Marketing. E ela veio conversar comigo, dizendo que ela queria se aprimorar em marketing de agronegócio. Eu falei, você está estagiando onde? Ela falou, eu estou estagiando na Louis Vuitton. Eu falei, Louis Vuitton é agronegócio, couro. Sim, né? Prazer. Executiva. Você já está numa empresa de agronegócio. Não, mas eu quero fazer uma agência voltada ao agro. Do antes da porteira, do dentro da porteira. Eu falei, por quê? Porque meu pai é um produtor rural do Mato Grosso, lá de Lucas do Rio Verde, que viu o senhor, me falou, numa palestra lá em Lucas do Rio Verde, e me disse que eu tenho que vir trabalhar com o senhor. Essa moça veio e falou, bom, não, é irresistível. Vamos começar uma agência de propaganda. E começamos. Começamos exatamente assim, a partir de uma palestra que eu fiz em Lucas do Rio Verde, o Zecão, que é um agricultor considerado um dos mais de alta qualidade pela ProSoja lá do Mato Grosso, me viu, eu não me lembrava dessa conversa, e um dia surge a filha dele, a Camila, no meu escritório, falando, eu quero trabalhar com o senhor. O senhor, vamos abrir uma agência. Falei, bom, tá bom, vamos. E assim começamos. E hoje temos uma organização muito legal, né, com muitos clientes e com essa concepção. Agora, é importante a gente entender essas coisas. Comunicação é uma ferramenta do marketing. Um segmento do marketing, né? O marketing é uma coisa muito maior. Muito, né? Maior. Hoje, por exemplo... O presidente é um homem de marketing. Na Jato, lá, quem era de fato... o responsável pelo marketing da Jato era o seu Nishimura. Seu Nishimura tinha uma visão. Ele quis ir atrás, por exemplo, da colheitadeira de café, que você falou aí agora há pouco. A Jato lançou a primeira colheitadeira de café do mundo, em 79. Ideia daquele homem, um homem visionário. Agora, óbvio que ele não sabia o que era marketing, mas ele era o marketing da Jato. Assim como na Grosseries, onde trabalhei também,
um bom tempo, quem era o marketing da AgroSeries? Era o Ney Bittencourt de Araújo, o presidente. Por quê? Porque é a pessoa que tem a visão, que tem o olhar inovador, que ausculta, né? E depois se serve, sim, de uma área de marketing para aprimorar essa visão. Então vamos fazer pesquisas, né? Eu me lembro de um trabalho na AgroSeries de marketing, isso nos anos 80, a AgroSeries era líder de sementes, tinha 60% do mercado de sementes de milho do Brasil, e nós fomos fazer um estudo, como será a nossa participação daqui a 10 anos. Estávamos em 85 e queríamos saber como seria a AgroSeries em 95. E o que é que nós descobrimos? Líder, 60% do mercado. Porém, os agricultores de alta tecnologia no milho, que representavam naquela época apenas 10% dos produtores, a semente líder naquele target de 10% dos produtores de milho evoluídos, a liderança não era da AgroSeries. Na época, era da Pioneer. Analisando a tendência do desenvolvimento tecnológico da lavoura do milho, nós falamos, guardada essa perspectiva, guardada esta tendência, a AgroSeries não será líder do mercado de sementes de milho em 95. Por quê? Somos hoje líderes do grande mercado, da grande maioria dos produtores de milho. Porém, os agricultores tecnificados não plantam a nossa semente. Então, aquela visão, né, é uma visão e uma área de marketing que um diretor de marketing precisa oferecer para a companhia. Né? Agora, quem implementa uma mudança desse tipo numa linha de pesquisa de uma empresa é o presidente. Não vai ser o diretor de marketing. Então, marketing, como você sabe, marketing é uma alma, né? É uma alma de uma organização, é um espírito, é uma filosofia de administração, onde o diretor financeiro faz parte, o diretor de pesquisa faz parte. É um círculo que toda empresa, desde a recepcionista, a pessoa que faz a cobrança, que atende o telefone, o uniforme, o cartão, né? Sem dúvida. Vício institucional, né? Então eu tenho andado muito pelo país afora, atendendo as fazendas, né, no agronegócio como um todo, mas eu noto que tanto na soja como na banana, no Norte Mino, um abraço para o pessoal da Banorte, que tanto gosta de você, né, Tejão? Um abraço para o pessoal do Sul de Minas, eu sou do Sul de Minas, né? Mas o que eu noto é que, tanto no Norte de Minas, na fazenda de banana, de frutas, quanto aqui no Sul de Minas, na fazenda de café, tem coisas incomuns, né? Uma que eles dominam muito bem da porteira para dentro, né? Ou seja, está tudo dominado, praga, doença, produtividade. Nós somos um dos maiores produtores do mundo, né, no agronegócio. Mas na hora que a gente chega para vender o nosso peixe, diz de passagem que o ovo de galinha tem preço porque ela grita e o de pato não vale nada, né? Enfim, do seu ponto de vista, por que o marketing é tão negligenciado pelo produtor rural? Bom, o produtor rural sozinho não consegue fazer marketing, a não ser... É uma especialidade, né? O meu amigo William, aqui de Itu, ele tem lá uma atividade, um laticínio, vaca Jersey. Então, ele faz lá derivados de Jersey, manteiga, queijo, etc. Ele consegue fazer ali um marketing próprio, né? Porque ele tem uma especialidade na mão. Mas quando a gente olha assim, as grandes lavouras, produtores... Existem produtores de café que procuram fazer o seu mar. Não esqueço nunca do café da Condessa, né? Da Carolina, uma figura incrível, né? Que sai com a sua embalagem. Mas quando a gente olha grande cultura, né? É necessário que haja uma associação, haja uma organização cooperativa. Como um exemplo do café, a Colômbia tem organizado trabalhos não só de comunicação, mas trabalhos de comunicação do Café da Colômbia,
muito bons ao longo de muitos anos. E também programas de logística, programas de ponto de venda, criando cafeterias, né? É Juan Valdez pelo mundo, embalagens. Eles criaram na Colômbia uma competência de marketing do café muito que forte, a percepção. A percepção do café colombiano na mente do consumidor final seja uma percepção superior à percepção do Brasil. Então, o Brasil precisa desenvolver conhecimentos de marketing. Agora, o produtor sozinho, ele não consegue. Você está no sul de Minas, tem aí, por exemplo, a Coxupé, né? A Coxupé é a maior cooperativa de café do planeta Terra, por exemplo, né? Tem marcas próprias. Podemos aumentar o nível de percepção da Coxupé, das marcas Coxupé, junto ao mercado? Podemos, tá certo? Podemos, sim. Portanto, tem uma outra coisa que no Brasil também não é ainda bem entendida, que é a agribusiness. Agribusiness é necessário compreender que é um sistema que envolve a relação do produtor rural com a agroindústria e com o supermercado. Essa relação administrada é que vai permitir o desenvolvimento, por exemplo, de uma cultura, de uma lavoura. Quando a gente fala da banana, que eu também passei a me entusiasmar muito com a banana, né? E com aquela história, o mundo compra de países da América Central e países da África 15 bilhões de dólares de banana. Quanto que o Brasil vende de banana no mundo? 10 milhões apenas. Então, mas tem dificuldade em problema. Nós temos, por exemplo, a banana, né? É um caso espetacular de um produto maravilhoso com um grande problema de estruturação de marketing. E não é só um problema de banana, não é um problema de comunicação, porque a banana está em todos os cantos, ela tem capilaridade, ponto de venda. A dificuldade do programa... Tem que organizar a cadeia produtiva. Tem que ter, então, uma entidade, uma associação da bananicultura, que fale em nome dos bananicultores e que sente com o pessoal do supermercado, com o pessoal da agroindústria e orquestre um negócio de banana, inclusive a nível de acesso a mercados internacionais. Então, o desafio de uma banana, no caso brasileiro, não é tanto um problema de comunicação, é muito mais um problema de gestão de cadeia produtiva e associativismo. Então, o produtor rural, ele sozinho, não consegue fazer marketing. Tem que ter associação que faça o marketing da sua categoria e, muitas vezes, em casos, não é que necessariamente ele tenha que ir fazer marketing a nível só do consumidor final. Significa, muitas vezes, um marketing business to business. Uma ótima relação, por exemplo, daquela categoria de produtores com as agroindústrias processadoras, né? Que teriam interesse, sim, cada vez mais, na reunião com bons agricultores, porque a originação passa a fazer parte dos diferenciais, das marcas, das companhias no consumo. Então, marketing e agribusiness são dois termos anglo-saxões que a gente tem que entender o que eles são. Agribusiness é uma gestão de cadeia produtiva e marketing é uma filosofia de gestão que envolve todo um contexto empresarial. A propaganda, a comunicação é a grande, é a grande ponto que você vê do iceberg. É o que você vê, o que você vê do iceberg, que deve ser linda, deve ser comovente, deve ser emocionante. Propaganda precisa emocionar. Se não emociona, não é propaganda. Então, você tem que emocionar. E uma coisa que eu achei muito interessante disso que você me falou agora é que nós estávamos fazendo uma pesquisa nos Estados Unidos, né? Nós temos uma trade, onde a gente pesquisou em várias pequenas torrefações espalhadas pelos Estados Unidos, né? Então, você, mas por que você não compra diretamente de um produtor? Como que lida essa relação, né? E eu fiquei um pouco abismado com essa situação, porque 9 entre 10 falou assim, olha, eu não compro mais de um produtor porque ele não me entrega aquilo que me vendeu.
Então eu compro de uma cooperativa ou de uma exportadora para eu ter garantia desse recebimento. Né? Então, quer dizer, a imagem acaba ficando mal vista lá fora por conta de uma entrega errada. Né? Ou seja, a gente investe em todo um material para que você possa virar o fornecedor de um elo da cadeia produtiva. E na hora de entregar, não entrega aquilo que prometeu. Então, isso é um fator negativo, né, e que acabou atravancando um pouco essa questão da, vamos dizer, exportação direta do pequeno, do médio ou talvez do grande cafeicultor. Né? Então, puxando um pouquinho nisso, o associativismo, o cooperativismo, tem uma parcela fundamental nisso para reforçar a imagem de um segmento. Né? Aqui eu estou falando de Três Pontas, um dos municípios maior produtores de café do mundo. Né? A gente tem muito orgulho disso, sede da Cocatrel, uma grande cooperativa também, e que acaba moldando, né? Ela está pertinho para o Direct Trade, ou seja, trabalhando o State Farm, ou seja, a característica daquela fazenda com o nome daquele produtor vinculado a uma exportação de um café diferenciado. Né? Isso também não deixa de ser um marketing de diferenciação, né, Tejon? Claro. E vinculando a uma certificação. Né? Hoje nós temos várias certificações, a minha especialidade é a certificação. Ou seja, certificação Global Gap, Rainforest Alliance, Fair Trade, orgânica, né? Que tem vários selos pelo mundo. Né? Ou seja, eu tenho a certificação orgânica europeia, americana, canadense, japonesa. Né? Do seu ponto de vista, esse emaranhado, né, de certificações, de segmentações que a gente fala, porque para cada certificação que você trabalha, você está mirando num público específico. Ou seja, se eu quero um Global Gap, no caso da banana, de frutas e verduras para exportação para o supermercadista europeu, é uma condição básica. Né? Do seu ponto de vista, a certificação, ela entra com um fator agregador em marketing também? É muito importante quando você fala de Global Gap, né? Um produtor Global Gap, ele é obrigado a se desenvolver. E se desenvolver em aspectos que serão cada vez mais cobrados. Não é só um aspecto voltado à qualidade em si, do que ele origina. Mas ali envolve responsabilidade social, envolve protocolos de sustentabilidade, de água, de microbioma. E isso será cobrado terrivelmente daqui para frente, porque o agronegócio será sinônimo de saúde do avante. Não só a saúde, é não só a saúde humana, mas a saúde de todo o ambiente ali onde é originado um vegetal, no animal da mesma forma. Então a saúde vegetal, a saúde animal, a saúde ambiental, a saúde das equipes desse produtor, a saúde de todo o ciclo dessa cadeia produtiva. Isso será uma grande diferença na preferência dos consumidores. Então, os protocolos, que são protocolos que permitem auditorias, né? Esses protocolos são muito importantes. E você vê mesmo aqui no Brasil já o desenvolvimento do RAMA, que é Rastreabilidade e Monitoramento de Alimentos, comandado pela ABRAS, Associação Brasileira de Supermercados, que iniciou no começo lá, com relação a resíduos de agrotóxico, mas que hoje está muito mais do que isso. Hoje passou a ser, no campo da hortifruticultura, um programa que envolve nutrição, qualidade, e passa a ter coisas importantes. A nutrição que eu dou para uma cenoura no campo impacta a nutrição de quem vai comer essa cenoura. Então você passa a ter um aspecto de saúde. O nosso setor de agribusiness será cada vez mais um setor que você poderá batizá-lo de saúde, um health system, um sistema de saúde. Consequentemente, os rigores, os protocolos auditáveis, desde a originação até a ponta do consumidor, estarão presentes. Então não adianta reclamar com relação a isso. E o que eu vejo de produtores que se
submetem a, por exemplo, um Global Gap, conheço alguns aí na área de hortaliça, eles só melhoraram. Eles só ficaram melhores produtores, com mais rentabilidade. Com mais rentabilidade. Não só ele passa a ter condição de ter um acesso a mercado preferencial, como ele passa a ter alta qualidade, do ponto de vista de rentabilidade também. Porque ele passa a fazer muito bem feito, né? Seguindo a disciplina de uma boa certificação, né? Como é o caso que você mencionou aí, de uma Global Gap. O outro lado é também tomar cuidado com exageros de selos. E também pode haver aí uma comoditização, todo mundo inventando um selo, né? Então passa a ser uma selarada commodity também, que passa a perder valor de reputação. Então muito cuidado com o mega exagero de selos, mas com certeza, certificações sérias, eu, se fosse produtor, procuraria uma, sem dúvida alguma, porque melhoraria a minha equipe, minha gestão, o feedback, né, que você recebe desses programas de rastreabilidade, monitoramento, são muito ricos para você evoluir como um produtor que vai ao futuro. E principalmente também engajar a sucessão, engajar os jovens nesses programas, que isso já é programa que seria ótimo para a juventude estar envolvida. É, principalmente os pais, né? Os produtores, a gente não se liga, mas o tempo vai passando na nossa vida, né? Igual você falou, muito cuidado com aquilo que você faz lá atrás, para a gente poder não se repetir aqui nesse presente ou no nosso futuro, né? Hoje a sucessão realmente no agronegócio tem sido uma dificuldade, principalmente no Rio Grande do Sul, no Sudeste, né? É, pelo fato de que às vezes o produtor, ele é muito sofrido, ele sofre com o clima, ele sofre com o preço da commodity ou do produto dele, né? E ele transmite isso muito para a família, né? Essa inconformidade, e... né? Essa inquietação, né? É, se ele for... Aí o filho vai estudar fora e depois não quer voltar. E aí ele fica uma cirana de bico, né? Se ele fica falando para a criança que aquilo é ruim, depois não vai reclamar quando ela tem 18 anos, né? Porque ficou falando o tempo todo que aquilo é ruim. Agora, voltando ao nosso tema do marketing, o Brasil tem uma grave lacuna mesmo de marketing. Porque mesmo dentro das condições existentes, nós precisaríamos fazer... Eu nem digo o marketing, porque o marketing exige mais do que comunicação, né? Por exemplo, para resolver o problema dos nossos amigos da banana, você tem que ter logística, você tem que ter um trabalho do Itamaraty com relação ao acesso aos mercados, países da Europa dão preferência. Você tem que fazer um trabalho maior. Tem o problema da doença, tem que ver como é que ataca. Aí alguém proíbe de fazer pulverizaria. Né? O meu amigo Brock, lá do Ceará, é um dos pouquíssimos que consegue exportar banana, reclamando, o pessoal proibiu de fazer pulverização aérea, isso aumenta ninguém. Não é só a comunicação, mas se pegar a comunicação, nós temos um gap de comunicação. Vamos imaginar, não muda nada, deixa tudo como está. Vamos só olhar do ponto de vista de comunicação. Nós temos uma dívida, um passivo comunicacional. Nós não comunicamos as coisas positivas, boas e corretas que o Brasil faz. Como você não comunica o lado positivo e correto, o que não presta aparece. E você não tem uma coisa que a gente estuda no campo da marca, no campo do brand, você não tem um seguro de percepção. Então só sai notícia ruim. As notícias boas não saem. E aí vem, meu caro, uma ignorância. Tem uma ignorância, meu amigo. A ignorância é a seguinte: mídia é uma indústria, como é a química, como é a farmacêutica, como é a mecanização, é uma indústria. Então você tem que entender que para você ter mídia, você tem que ter verba e não ficar esperando que caia do céu um jornalista maravilhoso que vá ficar falando de você. Você tem que ter a consciência de que você tem que se relacionar com a indústria da mídia, como ela é uma indústria.
Significa o quê? Você tem que ter verba, você tem que ter orçamento. Consequentemente, você tem que ter um dinheiro reunido, vamos imaginar, da categoria dos produtores, né, para que você fale com a sociedade e que não fique implorando de joelhos que alguém fale de você. E recurso também de terceiro do governo que não vai vir, talvez. Tem o início, mas depois, se a gente não colocar no nosso orçamento, que para a nossa associação, a nossa representatividade, ela precisa ter dinheiro para vender o nosso produto, não é isso? Precisa. Se você tem um valor bruto da produção no Brasil hoje de 670 bilhões de reais, você tem que ter ali, no mínimo, uns 100 milhões de reais, no mínimo, mínimo. Vamos falar de uma comunicação do agro brasileiro para os principais mercados consumidores, de uma maneira organizada, com uma visão de longo prazo. Você tem que ter uma verba para isso. E essa verba tem que ser dirigida por um dirigente de marketing do agronegócio brasileiro. E não pode ser também espalhado. Isso, né? Peça e fala o que quer. Então você tem que ter, como eu vi na Holanda, uma área de um profissional de marketing que cuida do marketing dos produtos agrícolas holandeses. E eu conversei com ele. Eu falei, se você tem que tratar esse assunto com quantos? Comitê de 400 produtores, representando todas as áreas agrícolas da Holanda. Falei, mas deve ser um inferno. Pois é, eu tenho que tratar da campanha da batata holandesa, da campanha da flor da Holanda. Eu tenho que discutir num comitê a campanha de comunicação dos produtos agrícolas holandeses. E decidido... A Colômbia vai... é assim. Decidido, vai. Nós temos aqui esse problema. Um problema de... Não nos organizarmos para aquilo que temos de bom, não temos essa consciência de que temos que a mídia é uma indústria, você tem que pagar a mídia, né? ou seja, significa um orçamento. Então, a nível internacional, eu preciso conversar em nome do agro brasileiro, eu tenho que, lá na França, eu tenho que conversar com o dono do jornal Le Monde. Em Nova York, eu tenho que conversar com o New York Times. Na China, que já começaram a falar aí com esse assunto da sustentabilidade, começaram a falar mal da soja brasileira. Na China, jornal chinês. Você tem que neutralizar e é o marketing, né? É você estar presente lá, é comprar esse espaço. Como a Colômbia fez, por exemplo... Idealmente, uma pessoa, que seja a mesma, que vá falar, olha, tem 30 veículos de comunicação no planeta fundamentais. Eu vou visitar esses 30, vou conhecer os donos desses 30, vou conhecer as equipes desses 30, vou estabelecer um vínculo com esse pessoal e uma verbinha. De vez em quando, meu amigo, faz um anúncio. De vez em quando... Claro. Porque, afinal de contas, a indústria da mídia é uma indústria, como é o cafeicultor. Né? Então, se o... Ele tem que estar presente num campo de futebol, numa partida de tênis, tem que estar lá a marca do nosso produto, do nosso agro. Né? Então, é uma questão que os nossos... Representatividade é a palavra. Né? Nós temos que ter pessoas de cada segmento que tenha representatividade, que possa cobrar do nosso ministro ações... que realmente possam transformar, né? E isso não é jogar dinheiro fora, é investimento, né? A nível governamental, para que a gente possa, com as associações de CRAS, cooperativas, que representam todos os segmentos do agronegócio, poder abrir o caminho para que aquele produtor lá possa ter a sua commodity mais valorizada e sair, talvez, da commodity, que é o caso do café da Colômbia, que é o caso da banana, da América Central, e como outros exemplos que a gente pode ver no mundo. Né? O leite da Nova Zelândia. Leite. Tem vários exemplos nesse sentido. Os produtos agrícolas holandeses, as marcas de categorias italianas, francesas. Ou seja, nós precisamos, sim,
compreender esse poder de marketing, porque nós estamos perdendo dinheiro, porque nós temos uma realidade que é superior à percepção. Ah, tem muita coisa para consertar no Brasil. Tudo bem. Esquece. Faz de conta, vamos falar do que tem agora. A nossa realidade é maior do que a percepção que os consumidores têm. Portanto, você tem uma oportunidade de aperfeiçoar esta percepção através do poder da comunicação, da propaganda. Ok. Então, isso é uma coisa importante. Eu corrijo isto com ações comunicacionais. Ah, mas eu tenho que fazer um monte de coisa que o Brasil faz mal feito. É problema de planejamento agrícola que não tem, problema de aspectos de sustentabilidade de caras ilegais que desmatam, esse ilegal, ok. Tem problema para acertar. Estrutura, logística, burocracia, custo Brasil, ok. Tem um monte de coisa para acertar, mas atenção, tem muita coisa que é muito boa e que ninguém está sabendo. Então nós temos que atuar nesse... Comunicar. E aí, a ferramenta disso chama-se vendas e comunicação, vendas e propaganda. Portanto, é necessário que a gente tenha, sim, uma reequação desse conhecimento. E se a gente pegar as 10 commodities, os 10 produtos mais importantes da balança do agro brasileiro, você vai encontrar em todos eles aspectos espetaculares. Você vai encontrar no café aspectos espetaculares de pequenos, médios e grandes produtores, cooperativas maravilhosas, ação de sucessão, aspectos que envolvem produtos orgânicos, specialty coffees. Você encontra o pessoal lá do Espírito Santo, um trabalho extraordinário, o pessoal do sul da Bahia, ou seja, tem trabalhos extraordinários no mundo. Café do Cerrado, ou seja, tem trabalhos espetaculares no café, tem trabalhos espetaculares nos grãos, na área de citricultura. O Brasil é o líder etário de citros, ou seja, e na área de árvore, então, que é um problema de imagem. Nós temos uma indústria da árvore, uma indústria de papel e celulose, simplesmente sustentável, espetacular, da maior categoria do mundo. E a gente não fala dela. E o Brasil é o único país do mundo que tem nome de árvore. Brasil. Você tem um setor de papel e celulose extraordinariamente bem utilizado. Por que que não falamos da árvore? Por que que não dizemos para o mundo que amamos a... Ah, mas tem negro que está desmatando. É o criminoso. É o ilegal. Ele não é nós. Ele não é representatividade do todo. Gostamos dele também. E nós vamos fazer de tudo para combater esse ilegal. A pecuária, a pecuária sustentável da Amazônia, tem coisas fantásticas do Araguaia, ou seja, movimentos de bem-estar animal. O Brasil tem realidades muito maiores do que as percepções. E ficamos aqui, ficamos também num complexo de vítima, de vitimização. Você fala, vamos falar das coisas positivas do Brasil. Ah, mas tem muita coisa que não presta. Tá bom. Então, enquanto eu não resolvo o que não presta, eu não posso falar do que presta. Os 90% que é o que mantém a máquina rodando, às vezes o produto tem vergonha, né, Tejon? De falar que é um sucesso. Às vezes as pessoas, os produtores, as cooperativas, o todo, 90% é pujante, tem muito mais pontos positivos e é uma questão só de colocação, de se postar perante o mercado, né? E aí é aquele ponto negativo que nos envergonha e parece que toma todo o cenário, não é isso? Você tem uma taça de água cristalina e uma gotinha de mercúrio cromo, turva a água. Sim. A rede social, qual o papel dela no seu ponto de vista e como ela pode estar nos ajudando no agronegócio? Olha, é uma nova mídia. Uma nova mídia que não destrói as outras. É uma nova mídia que nós temos que aprender a trabalhar. É uma mídia que está sendo usada muito no sentido também do ódio, da raiva, do bullying, da agressão,
da difamação serve para fins éticos e serve para fins não éticos. Então, usar a mídia social exige uma consciência de que você precisa fazer monitoramento, não basta fazer posts, você tem que fazer monitoramento, identificar detratores, identificar apoiadores, identificar competidores, e você precisa ter uma gestão de mídia social que não para nunca. É como se você estivesse todo dia conversando com as pessoas. E conversando com as pessoas que são clientes, pessoas que não são clientes, pessoas leigas, concorrentes e mais, pessoas que não gostam de você. Então significa uma exposição ao mundo e loucos também, né? Os malucos também. Eu também tenho que entender que existem. E como eles são doidos, eles passam mais tempo em frente ao computador fazendo loucura do que os sãos, que têm que fazer coisas úteis. Então, essa rede é uma rede que expõe a nervatura da humanidade. Então, tem que entender que é necessário compreendê-la, é necessário administrá-la e é necessário compor isso com as outras demais mídias. Agora, é preciso também parar com a ideia de que basta ter um site, basta fazer posts, basta ficar falando coisa que você vai resolver o problema de comunicação. Não vai, né? Porque o que é um site? É um novo telefone, é o seu cartão de visita. Se ele não for trabalhado corretamente, ele não passa de um cartão de visita. E pode ser ainda um péssimo cartão de visita, se você não tomar cuidado. Então, mídia social importante, rede social importante, isso nos leva também para outro fundamento de marketing, que é database, banco de dados. Tudo isso é muito importante se você for um gestor de database, de banco de dados, que é a informação que fica ali para você extrair inteligência dela, né? O CRM, né, que é o relacionamento, que é uma ferramenta que muitas das vezes o produtor ele acaba deixando de lado também, né? Então eu vejo que você se relacionar, participar de feiras, evento, prestigiar a sua cooperativa, essa cooperativa estar presente em momentos importantes, em feiras internacionais, para que possa levar aquele produto e agregar valor nele, né? E os sobre CRM, sobre esse marketing e sobre essa postura nova após essa pandemia. Pelo que me parece, eu faço uma leitura que o mundo não vai ser mais o mesmo, né, Tejão? Qual que é a sua leitura disso tudo? Momentos críticos, eles exigem muito liderança. Nos momentos difíceis, momentos de crise, a liderança é definitiva. Se você não tem uma liderança que organize e priorize o que tem que ser feito e comunique intensa e fortemente o que tem que ser feito, você deixa as pessoas loucas. Vira aquela coisa de barata tonta. Cada um vai para o lado, há uma desinformação, dentro da desinformação ocorre a má informação, e além disso tudo, você pode viver um clima de distrair as pessoas daquilo que tem que ser feito, para um foco de fake news, para um foco daquilo que não interessa, para outros objetivos que não são aqueles do enfrentamento de um momento crítico como este. Nas crises, você vê quem é líder. Nas crises, as lideranças têm que conciliar interesses, têm que botar como foco prioritário, e no nosso caso, nesse momento, o foco prioritário do Brasil seria a ciência, no esforço total na busca científica da vacina. A ciência na disciplina daquilo que tem que ser feito para que possamos ter uma reinicialização econômica mais próxima. E, em paralelo a isso, o planejamento estratégico econômico do Brasil. E, meu caro, eu não vejo esse planejamento estratégico. Nós falamos muito das reformas. As reformas é um ingrediente. Ah, é importante a reforma. Ok. Mas não é só isso. Nós precisamos ter um planejamento estratégico e nós estamos falando aqui, nós dois, do agronegócio. O agronegócio impacta 1/3 do PIB diretamente.
e impacta outro 1/3 do PIB indiretamente. A tua atividade na cidade em que você está tem um monte de outras indústrias impactadas indiretamente. Então, nós falamos de praticamente 60, 70% do PIB brasileiro é impactado por todas as cadeias produtivas do agribusiness. O que é um planejamento estratégico? É o que eu vou ter que fazer para aumentar o PIB brasileiro em, no mínimo, 6, 7% do alavante. E o que, que eu tenho na mão para buscar esse aumento de PIB? Eu tenho minério, eu tenho petróleo e gás, e eu tenho agronegócio. Agronegócio é capilar, atinge o país inteiro. E agronegócio eu tenho condições de buscar acesso a mercados internacionais. E tenho no Brasil inteligência da agropecuária, tenho no Brasil inteligência da ciência e tenho no Brasil agroindústria, porque eu preciso da agroindústria. O café que a gente vende, ele é industrializado, ele passa pela indústria. Café é indústria. O açúcar é indústria, a batata lá da Bem Brasil, daquele roqueto, cara genial, é indústria. Nós temos que ter agroindústria coladinha junto com o produtor rural. E isso vai exigir o quê? Planejamento estratégico. E aí, a gente talvez vá descobrir que a reforma tributária, o investimento em logística que você tem que fazer para resolver o problema da banana, não é o mesmo do café. Não é o mesmo da citricultura, não é o mesmo do arroz lá dos gaúchos, não é o mesmo do cacau. E talvez você vá concluir que não existe uma reforma. Você vai ter que fazer dezenas adequadas a um planejamento estratégico para conduzir o Brasil a dobrar o PIB de tamanho. O PIB do Brasil é ridículo. 1,7 trilhão de dólares é ridículo. O Brasil tem que ter 3, 4 trilhões. Muito pouco. Então, acho que a grande questão que eu vejo com relação à sua pergunta é uma filosofia de marketing, sim, é, porque eu tenho que olhar o que eu tenho aqui de riquezas, como que essas minhas riquezas, trabalhadas num planejamento estratégico, eu consigo levar o país a dobrar o PIB de tamanho. E depois disso, poderão vir outros derivados para eu ter outros olhares mais específicos. Vamos capitalizando, né? Tudo isso até chegarmos. Eu sinto isso. No momento de crise, você é muito dependente de líder. Numa crise na sua família. Se um líder ali não tomar jeito, não vai. Crise numa cooperativa, crise numa... Não, qualquer coisa. Depende do líder. Momento duro, momento difícil, o líder tem que ter coragem, tem que chamar, vem aqui, vamos resolver. Não me interessa mais a minha vida pessoal. Interessa agora a vida de todos nós. Vai todo mundo entrar no jogo da vida de todo mundo. Então você tem que abrir mão, inclusive, nessa liderança, de suas angústias pessoais. Você não pode ter suas angústias pessoais. Então, na crise, é necessário foco, é necessário priorização. E se você errar no foco, na priorização, na reunião das pessoas e na ausência da comunicação, você aumentará o sofrimento de todas as pessoas durante a crise e vai aumentar o tamanho dessa porcaria de crise. É verdade. Agora, para a gente poder caminhar para os nossos fechamentos, né, que conselho você dá para a nossa cooperativa, para o nosso produtor, a esse que está querendo agora se arriscar nesse novo conhecimento e mar, né, que é o marketing, né, se posicionar perante o seu público e o seu segmento? Qual o pontapé inicial, Sejão? Bom, no marketing, digamos assim, de uma unidade pequena, vamos imaginar, de uma fazenda, de um produtor, ele tem muitas coisas para fazer pessoalmente. Ele precisa ser uma pessoa que conheça os clientes, que circule nos clientes. Então, assim, tem muito marketing pessoal. Se eu sou um produtor rural e eu tenho meu produto e procuro fazer desse produto alguma coisa diferente, especial, certificado, o que seja, mas eu amo aquilo que eu faço, eu não posso ficar conversando só com a turma da produção. Conversar com os meus agrônomos, conversar com o meu pessoal do meu comprador, se eu tenho um comprador só que compra o meu café. Se eu tiver uma atividade dessa, eu quero conhecer
quem é o, por exemplo, imagina que eu venda para a cooperativa, que a cooperativa seja o meu balcão de negócio. Quem são os principais clientes da minha cooperativa? Eu quero visitar, eu quero conhecer quem é que está usando o meu produto. Eu quero conhecer, por exemplo, o pessoal da mídia aqui da minha região. Eu quero conhecer o cara da rádio, quero conhecer o cara do jornal, eu quero conhecer os meus clientes. Os meus clientes, quero conhecer as pessoas que, por exemplo, estão numa cooperativa e que, se eu conhecê-las melhor, pode ser que eu tenha, inclusive, uma melhoria no trato com relação a mim. Então, o marketing pessoal envolve muito uma postura de vendas. Você tem que aprender a ser também um grande vendedor. E isso é muito pessoal. Agora, além dessa atividade pessoal, tenha o seu site, tenha a sua internet. Coloque as coisas importantes ali da sua internet. Outra coisa, se relacione. Se relacione com as revendas, se relacione com o pessoal de insumo, se relacione com o pessoal de trading. Você tem que ser uma pessoa do mundo, uma pessoa que se relaciona. Sai do país, vai visitar alguém lá fora. Escuta, quem é que está comprando o nosso café lá? Eu vou a Milão. Quem é lá na Itália que usa o nosso café? Eu quero fazer uma visita, ou seja, pessoalmente você pode fazer muito pelo seu marketing pessoal. Tem a sua marquinha bonitinha, o seu cartão de visita legal, o seu site legal, uniforme da sua turma, uma propriedade que tem uma identificação na porta quando chega. Certificado. Isso tudo é o seu marketing pessoal. Importante fazer. Agora, quem vai fazer o grande marketing será a cooperativa, que vai fazer embalagem, que vai fazer distribuição, presença no ponto de venda, propaganda na televisão. Para a mídia. Associação. Então, o cooperativismo no Brasil é simplesmente espetacular, representa 48% de tudo que se produz, é a maior indústria do agro, é uma indústria que das cooperativas no agro, todas reunidas, significam cerca de 160 bilhões de reais. Não tem empresa maior do que o cooperativismo reunido. E cooperativa é fundamental, porque o fundamento da cooperativa é não deixar a gente para trás, é fazer com que pessoas progridam. Não só cooperativas, tem outras empresas não cooperativas que também têm um relacionamento muito rico com os produtores. Uma delas, no setor de tabaco, a Souza Cruz, que eu conheci mais profundamente, administram 27 mil agricultores familiares e eles querem que todos eles sejam bem-sucedidos. Com um banco de dados, o que tem que ser feito, não admitem que mais do que metade do faturamento deles venha do tabaco, querem que eles diversifiquem. Então, tem organizações muito sérias na integração com os produtores. E as cooperativas significam, afinal de contas, o produtor é o dono, ele é o presidente, né? Então, ele passa a ter cooperativismo também uma oportunidade única no mundo, do ponto de vista de desenvolvimento do pequeno produtor. Pequeno produtor fora de cooperativa não tem sentido. É difícil sobreviver, né? André está nos perguntando aqui sobre o equilíbrio emocional, né, de quem está à frente do marketing, quem está à frente dessa jornada, né? Então, assim, você acha que esse ponto é uma questão relevante? É muito importante, principalmente agora, todo esse movimento grande de redes sociais, né, que você recebe todo dia, coisas que são agradáveis e desagradáveis. É um dos exemplos. O pessoal nosso do agro, eles ficam muito bravos quando alguém, por exemplo, a Anitta, para dar um exemplo. A Anitta falou outro dia que tomar leite não é legal. A turma do agro fica furiosa. Aí responde para a Anitta de uma maneira também raivosa. Está errado. É o que você falou da inteligência emocional de alguém de marketing. Por quê? Eu não posso agredir milhões de fãs da Anitta. Ao contrário, eu tenho que ver como é que eu vou tratar isso legal. E sempre que eu estiver me comunicando, eu tenho que estar pensando, eu estou me comunicando com 40 milhões de pessoas que seguem a moça. Se eu ataco a moça, eu sou burro. Burro. Por quê? Porque eu estou atacando meus clientes, meus consumidores. Então, essa inteligência emocional que você fala, ela é fundamental. Isso é levado a um patamar
maior do que esse, elevado a um patamar da comunicação brasileira na Europa, por exemplo, se eu fico furioso e fico batendo nas ONGs, que estão falando que eu estou desmatando a Amazônia, eu não vou ganhar nada. Eu tenho vai piorar. Vai piorar. Como é que eu conquisto ONGs? Como é que eu trabalho? Como é que, olha, temos um problema de criminosos. Mas nós temos aqui um monte de coisas ótimas certificadas por ONGs, por Greenpeace, por várias ONGs. É ou não é? É sim. Então, eu tenho que ter um trabalho no marketing. Como dirigente de marketing, você tem que ser uma pessoa necessariamente com inteligência emocional. Caso contrário, você vai colocar muito mais gasolina na fogueira. E não é só lutar para ninguém isso, né, Tejon? Eu acho que a gente precisa ter... Olha como foi legal o nosso papo de hoje, né? Nós falamos sobre planejamento estratégico, que é uma postura que, a nível governamental, nós temos que cobrar dos nossos representantes, né, que possam fazer o nosso PIB crescer, né, comprando o nosso espaço, porque nada vem de graça, a gente tem que se esforçar para buscar, descobrir essas mídias, estar presente com elas e fazer esse relacionamento. E o papel importantíssimo da nossa associação, e que a gente tem que ter uma participação proativa dentro dessa associação e dessa cooperativa para que a nossa filosofia da nossa região, através de uma denominação de origem, de uma certificação, possa ser refletida lá fora a nível de sentimento, a nível de agrobusiness, e que nós nos posicionamos em momentos estratégicos, inclusive, eu acho, históricos no Brasil, que sempre o agronegócio acabou segurando as pontas, né, Tejon? Então, eu gostaria que você passasse as suas considerações, né? Eu gostaria de te agradecer essa Obrigado. Oportunidade de estar trocando essa experiência linda. Gostaria de falar que você é uma pessoa que eu admiro muito, e que espero nos aproximar cada vez mais, se estamos abertos aqui no futuro para a gente poder fazer vários trabalhos juntos. Muito obrigado. Eu agradeço muito o teu convite, é um prazer para mim a gente ter esse tipo de conversa, nós precisamos falar muito aí com o nosso Brasil. E uma coisa fantástica, o Brasil é um país maravilhoso, é um país nesse momento que poderia se apresentar ao planeta como um país de todos os países. Porque não existe um país como o Brasil que recebeu todas as raças do mundo. Nós aqui recebemos todas as raças do planeta. Essas raças se misturaram, né? Nós somos tudo aqui uma bela de uma mistura, né? E essa mistura de raças faz deste país, com todos os problemas que o Brasil tenha, mas com todos os problemas que ele tem, ele é hoje uma das 10 maiores economias do mundo. E ele aprendeu a fazer alimento, que é alguma coisa muito importante para o planeta, e aprendeu a fazer cooperativa, aprendeu a fazer produtos que nós, há 50 anos atrás, não imaginávamos que poderíamos fazer. Então, o Brasil é um país do mundo. E nós temos que nos apresentar ao mundo como um país de confiança. Um país onde todas as raças aqui são muito bem recebidas. Nós não podemos ter preconceitos com raça alguma, nós não podemos ter preconceito com religião alguma, nós não podemos ter preconceito com lugar nenhum. Nós somos um país do mundo. E esse país do mundo, que é o país brasileiro, que não tem arma, que nunca vai ter condição de enfrentar militarmente ninguém, não é o caso, é um país da paz. E esse país da paz tem que ser o país do comércio. E aí, trazendo aqui a palavra do velho poeta, né, o inesquecível poeta Camões, que disse: quem faz o comércio não faz a guerra. E nós temos condição de darmos uma volta por cima espetacular, e o agronegócio brasileiro é sim a matriz econômica social